Terminou, será que ficou bom? O Tito disse que ficou bom, então eu acho que ficou bom. Tito Rios, procura lá no Instagram. Ele tá trocando as cordas do meu violão ali, pra gente iniciar uma session daqui a pouco. Hein? Eu toquei um pouquinho mais simplificado essa música, essa é a forma como vai sair a videoaula ensinando a tocar. É uma aula feita por encomenda especialmente lá pro Thales. Meu amigo Thales, então um abraço pra você, obrigado, viu? Se você quer aprender essa música, então o link tá aqui na descrição, é só correr lá, beleza? Se você gostou, pode deixar aí aquele joinha só pra me deixar contente mesmo. E se você não me conhece ainda, se inscreve aqui nesse canal, tá bom? Precisou da minha ajuda? É só me chamar aí nos comentários que eu respondo todo mundo, tá bom? Eu sou o Lucas Batalha, sanfoneiro, esse é mais um vídeo. Obrigado e aquele abraço.